Ciao amigo como está? Me auguro que vá tudo bem. É arrivato o momento do nosso encontro, da nossa reflexão de esta semana. É o tempo que há perduto pela tua rosa, que há la tua rosa, così importante. Este famoso estrato da E o Piccolo Príncipe revela um dei segreti della vida, é né? uma verità universal que le ações de amor geram no sentimento de amor o tempo e recurso investimos em in coisa ou qualcuno pior ne diventa importante per nós alguns pensam que devemos fare ato de amor o solo percoloro per e per abiamo afeto né, percoloro que a cui teniamo mas não é quello que te ensina a bíblia Jesus em Giovanni 13, 34, te dai o seguinte comando e ouvidou um comandamento novo amatevi liuni li altre amatevi como io vi amato Jesus não é morto per nós porque eravamo vamo fascinante é como te recorda Paulo Cristo em te é morto per noi quando eravamo ancora pecatore esta ela é prova que Deus te ama. 5, 5:8. Jesus a compiuto questo ato de amor per noi, quando não lo meritávamos. Quando éramos ancora pecadores. E a lo stesso modo, né, te comanda de amar e o nosso próximo. Notado que o princípio bíblico de amar-se luno no outro é um comando é, e como afirma Tim Keller, le emocione, é, não sone comandate. comandante. Não possemos controlar le nosso emocione, mas possemos controlar le nostre atione. É. agora Jesus não está dizendo que devemos haver sentimento de amor pelo nosso próximo, mas que devemos amar e o nosso próximo. É, isso implica que é, em uma série de comportamento, né? de arte de amor. É um erro errôre pensar que havemos bisogno de sentir lamore per né? Se andrebe cosi Jesus, não direbe que dovremo amare e nosso nemite. Em Mateus 5, 43 a 48, Jesus disse: Sapete que é estato dito ama e tuai amite e ódia e tuai nemite mas eu vidico digo, amate anque vostre inimite, pregate per que vi perseguitano, fatiando così, diventerete vere filho de di Dio, vostro padre, que é Porque ele faz sordere, e o sul sole, sui cative e sui boni e fa piovre per que que fano e o bene, e per que fano e o male. Se voi amate soltanto e que ele que vi amano, que mérito havete? Anque malvade se comporta no cosi. Se salutate soltante, solamente e vostre amite, fate qual cosa de mel dele altre? Anque coelho que não conosco no dios se comporta no cosi. Si se ate de um cui perfeito, cozi como é perfeito, e o padre vostro que é in cielo. É certamente muito più fácil fare ati de amor e perculoro que voleamo bene. Mas Jesus te comanda de amar e tutti, de essere gentili com tutti, anche quando não proviamos sentimentos de amor verso de louro. E quando seguiamos né, este modelo bíblico, enfatizando lhe azioni amorevole sui sentimenti, intensifiquemos estabilizemos naturalmente nossos sentimentos de amor, mas é ver e o contrário, pio se amo crudel e com lealtri piu ódio avremo perlouro. Tim Keller comenta que durante a Segunda Guerra Mundial, Jesse Lewis em um de seus discursos transmissos pela rádio, da BBC eh, sosteneva que, não obstante sentimento de indiferença ou adiritura de desprezo, se pó, alla la lunga, né, cambiare l'atteggiamento do cuore através le proprie azioni Lius a Sarebbe um errore pensare que e modo per ottenere la carità, se acederse e cercare de fabricare i buoni sentimentos. La régula comune a tutti noi é perfeitamente simples. Não perdere tempo a quererte, se ame e o teu próximo o não. Comportate come se lo ame. Em uma volta, messo em prática questo, abbiamo coberto uno dei più grandi segreti. Quando te comporte como se amasse qualcuno, presto inizierai a piacerti. Quando fai deu male a qualcuno, que não te piate. qual persona não ti piate ancora de più. Se ver te lhe faz qualquer de bono, vedrai que lá verso e verso de lui diminuirá. Vedete <coughs> que, questo princípio, né, descrito da Lewis, é o mesmo afirmado do passado da Eupiculo Príncipe. É, cioè, quando exercite l'amore per qualcuno, com ate, anche se ao início tu não lhe alibene, de consequência, gradualmente le tue emozioni, inicio a de acompanhar le tue azioni. Pio sacrifício fatiamo per qualquer qualcuno, pio questo diventa importante per noi. E seguindo questo o, o modelo bíblico, obedendo a. Ao comando de Jesus, veremos que se tratiamos tudo com gentileza e acione de amor, independentemente de que proviamos, veremos que no tempo, né, de consequência, ariveremos a de apressar um número crescente de pessoas. Muito pessoas serão importantes e nós. Haveremos né, muito e de grande valor no nosso jardim. Que Deus vi benedica com graça e paz. Em no nome de Jesus. Amém.